vocês? Espero muito que sim. Amores, hoje é um dia de alegria, né? Meu esposo completou ano, gente, segunda-feira, que foi dia 27. Hoje é dia 2 e a gente veio comemorar, né? Porque ele disse que não é bom comemorar antes do aniversário. E segunda-feira meu esposo estava trabalhando, então a gente resolveu fazer depois do aniversário dele, no próximo sábado, que é hoje, dia 2. Aí então hoje, como é sábado, dia 2, a gente viemos fazer uma comemoração, né? Uma confraternização em família, para comemorar aqui o Nive, né? Do meu esposo. Ele tá fazendo 48 aninhos hoje, quer dizer, fez segunda-feira, né? Dia 27. E hoje a gente estamos comemorando. Eu fiz um bolinho, né? Pra gente comer como tipo sobremesa e bater o parabéns. Gente, hoje amanheceu com a neblina aqui onde a gente mora, que não dá nem para ver direito as casas. Vou mostrar depois para vocês. E então ele já saiu lá fora, porque a gente tá pensando também de queimar uma carne, né? De assar uma carne. Aí eu vou fazer um peixe no leite de coco. Vou fazer um feijão gordo, que é um feijão com bastante carne, bastante legume. Vou também dar uma organizada, a Jéssica já tá vindo ali organizando a casa. A gente acabamos de tomar café, ainda tá até a lata de leite ali. E eu acabei de fazer também o recheio, por isso que a panela tá ali, ó. Aí acabei de fazer o recheio do bolo, né? Fiz beijinho. E tá aqui aquela correria toda. Eu vou tentar gravar um pouquinho para compartilhar com vocês, tá bom? Então, amores, ficam aí coladinho. Mas antes disso, você que não é inscrito, aproveita e já se inscreve. Faz parte dessa família, tá bom? Aqui temos vários tipos de vídeo, né, gente? Você vai se identificar com momentos em família. Esse é um momento em família agradável que a gente vai guardar aqui, né? Como nesse canal, é como se fosse um álbum de família, né, gente? A gente às vezes fica relembrando, vai lá nos vídeos, fica assistindo e relembra aqueles momentos bons que a gente passamos com a família. Então, amores, é isso aí. Vou limpando o fogão, vou dando uma organizada aqui, que tá um caos aqui. Olha aí, só pra vocês darem uma olhadinha aí, ó. Tá tudo bagunçado, eu tô limpando aqui o fogão. Para começar a colocar o feijão na panela de pressão, que eu vou cozinhar 2 kg de feijão. Então é isso aí, o que eu puder mostrar para vocês, eu vou mostrar. Fica aí coladinho, tá bom, Maurício? Então vamos pro vídeo. Olha só, gente, como é que tá. Nevoeiro, não dá nem para ver direito, gente. Não dá nem para ver Petrópolis, olha aí. Um nevoeiro muito grande. Ó. Então é isso aí, gente. Vim mostrar um pouquinho para vocês, ó, tudo coberto. Os morros ali pra ali, ó, tem bastante morro. Mas você nem vê por causa do nevoeiro, tá vendo? Tá um frio muito grande aqui, gente. Então é isso aí, amores. Bom, gente, já separei aqui o arroz que eu vou fazer. Vou fazer 2 tipos de arroz, um com cenoura e um sem cenoura. A Jéssica já cortou todos os legumes aqui, ó, já tá tudo cortadinho. Facilitar aqui, né? Agora eu já coloquei, vou mostrar pra vocês, já coloquei aqui o peixe. Eu vou fazer um peixe e vou fazer um pirão de peixe. Aí aqui já tá o feijão, que eu vou fazer um feijão gordo, né? Um feijão com bastante carne, bastante legumes. Vou colocar aqueles legumes. Meu esposo saiu, né? Ele foi lá fora comprar uma carninha porque a gente vai assar. E olha só como o peixe aqui, ó. Esse daqui é tainha, tá, gente? Tainha. Aí vou fazer essa tainha aqui pra fazer com arroz, né? Fica gostoso. O feijãozinho, como hoje tá fresquinho, nem vocês viram aí. Eu mostrei pra vocês. O tempo hoje tá bem fresquinho, né? Então, assim, coisas que tem bastante caldo, que é o peixe, o pirão, né? E aqui, vou colocar uma pimentinha aqui, tá? Bom, gente, vim mostrar pra vocês, já terminei aqui o bolo, ó. É um bolo bem simples, com recheio de beijinho. Aí coloquei aqui uma coberturinha e coloquei aqui uns confete assim de comestível, né? Essas bolinhas aqui que se come, de arroz, que diga. Bolinha de arroz. Aí coloquei mais uma panela aqui de arroz. Essa daqui é com cenoura. A outra eu fiz só com alho. Aí o feijão tá aqui cozinhando para depois eu colocar nesse tacho. Tô fazendo aqui um refogadinho aqui para fazer aqui uma farofa. Aí já cortei aqui as verduras. Tô pensando em fazer uma verdura da maionese ou então colocar lá dentro do feijão. Aí tá aqui eu organizando as coisas, fazendo um temperinho. Aí já coloquei aqui o outro arroz, né, gente, ó.
Esse daqui já tá pronto. Aí eu tô fazendo o outro. A verdurinha tá ali, esperando o feijão ficar pronto. Então vamos lá. Então, meu povo, acabei de temperar aqui o feijão. Olha só. Feijão tudo de bom. Tem abóbora, repolho, bem temperado, tá, gente? Ó. Bem temperadinho. O arroz tá ali, ó. Já tá pronto também. Vou dar uma organizada aqui na minha cozinha, que tá uma baguncinha. Acabei de fazer a farofa. E depois eu volto para mostrar mais um pouquinho para vocês, tá bom? Desse dia de hoje. Olá, meu povo! Terminei agora o almoço. Que eu vou fazer um almoço, né? Essa confraternização é só um almoço entre família, né, gente? Aí meu esposo já chegou. Aí eu já cortei ali a carne, já temperei. Aí trouxe linguiça. Já fiz o feijão temperado, esse feijão com bastante legume, tá uma delícia. Aí já fiz também o bolinho, o recheio, né, que o bolo eu fiz ontem à noite. Vou compartilhar só um pouquinho com vocês, é só o almoço mesmo, entre nós, pra não passar a limpo, né, gente? Então resolvi fazer esse almoço pra agradecer a Deus pela vida do meu esposo, por mais um ano que ele permitiu de a gente estar junto, né? Então é isso aí, espero muito que vocês estejam gostando do vídeo de hoje. Quero agradecer a todos que estão se inscrevendo, que Deus venha abençoar a sua família, venha abençoar o seu lar. E já terminei tudo, é isso aí. Vou mostrar pra vocês agora já as coisas tudo pronto e ele tá ali preparando na churrasqueira pra colocar um churrasquinho, né? Pra gente já beliscando. Já é 11h30, terminei tudo, 11h30. Jéssica arrumou a casa, lavou os banheiros. Então assim, já me ajudou bastante. E é isso aí, gente. Eu vou compartilhando com você, eu vou mostrando o que eu já fiz, tá bom? Então fica aí coladinho, vamos pro vídeo. Então, meu povo, já finalizei, que não falei pra vocês. Aqui está o nosso bolo, né? Aí, com recheio de beijinho. Vou mostrar também, já tá tudo pronto, né? Graças a Deus. O arroz com cenourinha. Olha aí, gente, porque quem não gosta do arroz com cenourinha, vai gostar do arroz com alho, né? Que eu fiz um arrozinho com alho. Aqui está o nosso feijão. Gente, esse feijão tá uma delícia, muito gostoso. Nesse feijão aqui tem abóbora, batatinha, cenoura, repolho. Tem um refogadinho com bastante temperinho, calabresa. Aqui tem carne de charque. Aqui também tem bacon, tá bom? Tem tudo isso aqui dentro. E aqui também, ó. Coloquei também aqui dentro dessa outra panela. Então, deu 2 paneladas que eu tive que dividir. Aqui está o nosso peixe delicioso. Olha aí, gente. Tudo de bom. Eu não vou mais fazer o pirão, tá, gente? Porque tem bastante feijão. Tem 2 tipos de arroz. Meu esposo também vai fazer churrasco. Então, aqui tem carne, tem linguiça. A Maria falou que vai trazer uma asinha. Então, dá suficiente, né? Porque a Maria também vem almoçar aqui com a gente. Então, é isso aí. Tudo bem organizado. Aqui, amores, tá a farofa. E ali o outro arroz, que eu falei, o arroz de alho. Então, tudo limpinho. Agora eu vou mostrar pra vocês que meu esposo, ele tá lá fora fazendo, colocando o carvão, né? Comprou um carvão. Bom, gente, vou mostrar pra vocês, ó. Meu esposo acabou de colocar a carne aqui na churrasqueira. O sol, graças a Deus, olha, abriu, gente. Olha só o céu como tá. Lindíssimo, limpou aquela neve que tava aqui por cima, limpou toda. Então é isso aí, aqui o aniversariante, assando carne. Parabéns pra você. O aniversariante tá aqui, ó, na grelhação do carne. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your Vou colocar um. Erto, não? Não é sua vez. Não ia ver? Ainda não. Aleluia. Aí pergunte assim. Nossa, salvou. Uma Ah, cara. tu vermelha? É o fim da Mayara. Tem vermelha? Se não tiver, como? É vermelha lá, sabe? Ele tá só comprando. Mãe, tá enchendo sua mão de pé. Vai. É assim, ó. Vai. Tá bom. Ei, tá certo, tu tá jogando demais esse cara, viu? Eita, bicho pra jogar, meu. É verde. É verde. Ah, não é verde? Eita, bicho molestado. Isso aí, Arthur. Mas eu vou comprar. Essa é muito boa, cara. Então, gente, já chegou aqui a noite. Estamos aqui, né? Aí o maridão tá ali acendendo a fogueira, que agora a gente vai comer milho assado. Vou compartilhar com vocês, tá bom? Olha só a lua, tá maravilhosa hoje.